Aí, se for menor de 18 anos, você pode assistir, mas não pode beber, hein, mano. Fala, galera do Bebida Liberada, eu sou o Mussum Live e está começando mais um Alcool, sangue bom, caralho, pode crer. Hoje eu vou fazer uma caipirosca de abacaxi, tá? E vou colocar alguma coisa, vou inventar alguma coisa até o final. Caipirosca de abacaxi, tá bom? Então, roda a vinheta aí e vambora! É isso mesmo, essa receita é uma receita que eu vou fazer aqui de freestyle. Comecei com a caipirinha de abacaxi, caipirosca de abacaxi, e vamos ver o que vai dar até o final. Mas antes disso, não se esqueça de seguir a gente também nas redes sociais, arroba MussumAlive, arroba Dani Birita e arroba Bebida Liberada no Twitter, Instagram, Facebook não, que ninguém usa mais aquela bosta. E também o nosso podcast Quebrada Pod, Quebrada Espaço POD. Você pode procurar em todas as plataformas de música que tem lá nosso querido programa pra você ouvir. E temos episódios novos toda semana, sangue bom! E é isso aí, agora vamos pra receita. Eu não aguento mais falar, esse é o sexto vídeo que eu gravo hoje. Vamos lá, a primeira coisa que a gente vai fazer vai ser descascar esse abacaxi. Vai dar um trabalho, eu vou acelerar, tá? Vai aparecer tudo cortadinho. Olha aí que maravilha, vocês nem viram a bagunça que tava aqui antes. Agora, olha só, que silêncio. Quanto tempo vai durar, eu não sei. É o seguinte, vamos fatiar agora esse abacaxi, tá? Eu vou pegar aqui, ó, umas duas fatias. Vou picar esse abacaxi, o miolo não. O miolo do abacaxi é bom, mas não serve pra fazer drink. É muito duro e tem pouco gosto. Picamos o abacaxi, agora vou colocar dentro do copo da coqueteleira. Vou botar duas colheres de açúcar. Vou macerar. Agora eu vou colocar gelo dentro do copo. Coloquei gelo, agora vou colocar 70 ml de vodka. Vou botar só 50. 50 ml de vodka. E vou botar 30 ml de Curaçao Blue. Agora, o que, que eu vou fazer? Meio limão, vou espremer o suco. Agora eu vou bater esse drink. Drink tá batido, agora vamos servi-lo no copo. Tá pronto o nosso drink? Agora dá uma olhada aí e veja como ficou isso aqui, bom. Mano do céu, você viu que ele ficou da hora, ficou bem bonitinho esse azul, abacaxi. Ficou meio dá um tom esverdeado e agora vamos provar e vamos ver se ficou bom também. Pode crer. Delícia! Deus do coração! Malandro, ficou muito bom! Muito bom! Não ficou pouco bom, ficou muito bom! Bom pra caralho! Faz na sua casa que você não vai se arrepender! Nota alcoólica? Uma nota... Uma nota 7. Ficou extremamente gostoso, muito saboroso, muito docinho. Abacaxi, Curaçao Blue, a vodka, o gelo refrescante também, delicioso pra caralho. Faça que você vai gostar demais, vai deixar todo mundo legal, todo mundo que beber, é lógico. Se você não puder sair de casa, só pra quem estiver na sua casa vai ficar legal. Tá bom? Tamo junto. Não esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like, compartilhar o vídeo com os seus amigos. Manda lá no grupo do zap daqueles malucos chatos que adora fazer drink e ficar mandando putaria o dia inteiro no grupo. Pra ver se faz um pouco de drink também, porque vida não é só putaria, tem drink também, tá bom? Ouça também o Quebrada Pod em todas as plataformas, no Spotify, Deezer, Google Podcast, Apple Podcast, Castbox e todo onde lugar que tiver podcast. Quebrada Espaço POD, tá bom? Um último recado.
Eu vou postar esse vídeo só quando a gente bater 500 mil inscritos, que é pra eu poder falar esse recado. É o seguinte, muito obrigado por se inscrever, muito obrigado você que deu o seu like, que curte, que comenta, que segue nas redes sociais, muito obrigado mesmo de coração. São 7 anos aí de muito trabalho nesse canal, pouco retorno, mas muito trabalho, e é muito bom receber mensagem de pessoas que estão fazendo seus drinks, pessoas que começaram a trabalhar com coquetelaria depois de aprender, de se inspirar aqui no canal, gente que pega os drinks daqui para fazer nos seus bares e não manda nenhum dinheirinho para nós. É legal, sabe? Assim, é gratificante ver que o trabalho que a gente fez aqui tá servindo para alguma coisa, tá mudando a vida das pessoas, tá bom? Bebida Liberada, sou eu e a Dani Berita, a gente produz tudo, a gente faz tudo sozinhos, a gente não contratou assim ninguém para produzir ou para editar e tal, é tudo a gente mesmo, os equipamentos são todos nossos, a gente compra, a gente faz, porque a gente acredita no trabalho. Então, se vocês estão acreditando no nosso trabalho também, muito obrigado, tamo junto e que venha o que vier. Eu não vou falar que venha 1 milhão porque é muito tempo, tá bom? Tamo junto e é nóis, sangue bom, valeu!